Ao vivo, diretamente de Uberlândia, Minas Gerais, Instituto Oliver. Senhores, eu combinei com os senhores de iniciar a live às 10 horas em ponto, correto? Então eu tô iniciando um pouquinho mais cedo, né? Porque agora falta 4 minutos, não, falta 3 minutos, porque eu vou compartilhar aqui, tá bom? Então já o Cabo Henrique tá entrando aí com a gente aí. Ok? Enquanto isso, eu vou compartilhar a live aqui. Já compartilha no 12 aí, já marca o povo. Já deixa esse pessoal tudo no 12 aí, tudo 100% preparado aí. Que vai ser top, viu? Vai ser show de bola. Aço, Rafael, Maicon, Victor, Flávio, Josurufi, Mariana, Ana Lu, Fernando Barbosa. Abraço, guerreiros. Fala, galerinha! No 12, no 12, no 12! E aí, senhores? Preparados? Como é que tá o áudio, hein? O áudio tá perfeito? Vamos que vamos. Só aguardar o Cabo Henrique entrar aí, mandar a solicitação pra gente já entrar, beleza? Ih, Mike, se depender de mim aqui, né? Fica até depois de amanhã. Fala, mestre! E aí? Como é que o senhor tá? Tá bom? Vibrando. Vibrando, hein? No dor? Tá vibrando aqui, que não para não. Que é 100%. Ó, mais de 104 alunos aí agora ao vivo nos acompanhando aí. Muito bom, hein? Muito bom. Muito bom. Parabéns mesmo. Legal. Mais de 140 alunos aí agora, no 12, nos acompanhando aí. Estou terminando de mandar nos grupos aqui. Uhum. Se o senhor quiser já ir se apresentando aí, enquanto eu ficar aqui, pode ficar à vontade. Não, beleza? Beleza. Fala aí, pessoal. Boa noite a todos aí. Para quem não me conhece, eu sou o Cabo Henrique, né? Meu nome é por completo Luiz Henrique, mas na PM eu escolhi o Henrique. E tô aqui vibrando, tô agarrado aqui. Já tem 12 anos que eu sou policial militar. E tem 12 anos que eu tenho orgulho daquilo que eu faço, eu tenho orgulho da minha profissão. Tem 12 anos que eu ajudo as pessoas,
Já tem 12 anos já que a minha vida mudou completamente. Depois que eu entrei para essa instituição, a Polícia Militar de Minas Gerais, não sei se você sabe, ela é considerada a melhor polícia do Brasil. Tanto técnica, tanto em condições de preparação de material. Tanto é que diversas polícias militares estaduais, né, nossa nação, elas mandam oficiais para formarem aqui na nossa academia. Da nossa academia, ela é referência e eu sinto muito orgulho de fazer parte aí dessa instituição. Muito top, né? O senhor falou uma coisa que é verdade, né? É 247 ou 245 de instituição? Cinco. 247 ou 245 anos de instituição? É 245, é? 245. É a única polícia que tem fundo de previdência único, não é isso? O Exatamente. IPSM? A única. Diversas outras tentaram conquistar esse feito aí, mas nenhuma delas conseguiu, não. Tem que ter peito, hein? Tem que ter peito. Tem que ter peito. Ainda mais pra ficar falando igual aqui em Minas Gerais, tem que ter peito. Pois é, pois Não, é. é com certeza, né? Até, você Pode acredita, falar. Matheus, até os vagabundos lá fora, por exemplo, as maiores quadrilhas é o PCC e o Comando Vermelho, não sei se você sabe, né? Em termos de crime organizado. Até eles sabem disso. E quando eles estão, atuam, por exemplo, sai alguém fugido de São Paulo, um fugitivo de São Paulo, e vai esconder em Minas Gerais. Quando a PM de Minas aborda eles, pegando eles com arma ou com droga, não importa, eles sabem disso, cara. E tanto é que eles se rendem, eles se entregam. Porque nas outras polícias militares é confronto. Não tem perdão, não. A polícia militar é tão técnica, mas tão técnica, que até os bandidos, assim, os bandidos são os maiorais mesmo, eles sabem disso e eles se entregam. Se entregam porque sabe que a polícia não vai matar, ela vai prender ele, vai pra delegacia, porque a PM de Minas realmente ela é muito técnica, ela é muito eficiente nisso. Não, eu só tenho a agradecer a Deus. O tempo que eu passei na instituição aí, foi uma experiência muito boa. Cara, só agradecer a Deus por ter me dado a oportunidade de entrar, de passar nas etapas, ter conhecido a instituição por dentro mesmo. E, cara, só agradecer a Deus. É fora do. Hoje eu tenho uma admiração muito mais forte pela PFEM, né, que é a Policial Militar Feminina, o Policial Militar Sexo Feminino, porque, cara, sofre demais, Sofre pra cara, no curso de caramba. formação. Ele sofre muito Ele com o homem. fez ralo, cara. Sabe o Sofre que é? Porque é o seguinte, ó, a Polícia Militar Feminina, cara, ela é tratada como um homem dentro da instituição. mesmo Ela não tempo. tem privilégios porque é mulher, não. Ela tem que cumprir todas as etapas, no TAF e tal. É claro que existe algumas diferenças, por exemplo, na barra, a forma de fazer a barra é diferente por condição da própria condição fisiológica da mulher. Na mulher, por si só, ela é menos forte do que o homem. Então, por questões fisiológicas. Agora, dentro da instituição, não existe isso, não. Mulher comanda viatura, mulher comanda Mesma batalhão, mulher tira PA, não existe essa diferenciação aí, não. Ela é tratada como militar. coisa. Mesmo jeito. Só do mesmo jeito. Nossa, eu fiquei assim, encantado, sabe? Porque a gente às vezes tinha que ficar no par do sol lá o dia inteiro segurando o fuzil lá e as perfeitas lá, cara, Normal. firme segurando 762. Aí não, É isso aí. vibrando, 24 Normal, horas vibrando. normal. É isso mesmo. Não, show de bola. Cara, é o seguinte, queria que você contasse para os meninos aí como é que o senhor fez aí para passar em todas as fases do concurso, como é que você fez para poder passar na prova objetiva, qual foi o ano que você fez o concurso, na época era ensino médio, era ensino superior, se você usou algum tipo de estratégia anormal, né? Pô, acho que quem passa em concurso é anormal, né? Ou tem alguma estratégia normal, né? Ou pensa que não, não, o QI do cara é elevado demais, por isso que ele passou. Infelizmente, né, algumas pessoas ainda pensam assim, né, de forma retrógrada. Mas, enfim, como que você fez para passar? Como é que foi o teste físico, o seu exame psicológico? Se você ficou nervoso, não ficou nervoso? Como é que você, entendeu? Como é que foi a questão da investigação social? Se você era formado na época ou não, só tinha ensino médio completo ou ensino superior? Qual foi a sua experiência? Você já serviu o exército, já estava na Polícia Militar? Ou se a Polícia Militar foi o primeiro contato que você teve com o mundo militar? Entendeu? E qual foi a experiência que você teve, né, tendo esse contato com o mundo militar da polícia, né, não das forças das forças de segurança nacional do 142, como Marinha, Aeronáutica e Exército, enfim.
Queria que você contasse aí, cara. Fica à vontade aí. Já tem mais de 150 pessoas aí acompanhando a gente. Um abraço, pessoal. Obrigado, de coração, pessoal. Obrigado por confiar no nosso trabalho, tá? O Cabo Henrique, ele dá aula aí também no Instituto Orbe. Ele tem aulas dele no nosso curso aí da 10.816, Estatuto de Desarmamento, né? Então, assim, é um excelente professor nosso aqui do Instituto Orbe também. E, cara, obrigado de verdade, pessoal, por confiar no nosso trabalho. A gente fala que vai ter aula, os senhores estão aqui acompanhando. Obrigadão mesmo, eu fico muito feliz de saber que os senhores têm confiado no nosso trabalho. Então agora eu vou deixar o Cabo Henrique aí contar a experiência dele, como é que ele fez pra passar. E vamos, gato, bala na agulha, vamos pra cima. Não, beleza. Vamos começar aqui por etapa. Eu vou contar aqui um breve... Vou resumir bem a minha história, porque eu vou dar um presente pra vocês. Eu tenho certeza que todo mundo tá participando aqui na live, tá querendo alguma coisa a mais, tal. Não, eu não quero só mais uma live, eu quero alguma coisa que vai acrescentar nos meus estudos, alguma coisa que seja bem diferenciada, e nós vamos fazer isso aqui hoje, beleza? Nós temos uma hora para resolver os seus problemas, em termos de preparação, em termos de estratégias, mas antes, deixa eu falar um pouco sobre mim, como o meu amigo Matheus lhe disse. Eu entrei para a PM no ano de 2009, Foi naquela era de Aécio, junto com a Anastasia, né, que a transição de governo de Aécio e Anastasia foi um período que estava tendo muito concurso e eu nunca quis ser policial, por incrível que pareça. Eu queria ser bancário e tal, embora na minha família tinha policial militar, que é meu tio e meu avô. O meu bisavô comandou o primeiro batalhão, o tenente-coronel comandou o primeiro batalhão, o meu avô foi cabo a vida inteira, o meu tio terceiro sargento, mas eu por si só, porque olha o seguinte, eu sempre morei em aglomerado, eu sempre morei ali perto do Morro das Pedras ali, eu sempre fui uma família pobre, uma família humilde, eu não tinha condições boas, então a minha realidade dentro da periferia era acompanhando o pessoal do crime organizado, era a minha vida, gente, eu via isso todo dia, né, correndo com arma, polícia correndo e tal, então eu tinha culturalmente uma visão muito equivocada acerca de ser policial militar. Pois bem, o meu pai ele era servidor público, mas ele era aquele servidor que tinha um salário mínimo. Tanto é que ele aposentou com um salário mínimo, na época, nossa, era muito pouco e tal. E ele falou comigo assim, não, aqui ó, você tem que ser servidor público, não importa o que você vai escolher. E o meu tio que era militar, ele falou assim, vou fazer o seguinte, vou pagar a sua inscrição e vou te inscrever no concurso da Polícia Militar. Eu falei assim, caramba, que é isso? Sério? Eu falei, vou. Aí ele pagou a minha inscrição e me inscreveu para Lavras, região de Lavras. Porque eu não queria trabalhar em Belo Horizonte, porque eu tinha a mentalidade de escassez, que eu achava que aqui em BH eu tinha que subir favela, eu tinha que trocar tiro com bandido. Gente, a melhor parte é essa, pelo amor de Deus, a melhor parte é essa, subir favela e tal. Vocês, né, quer ser vivo, com fuzil na mão. Essa é a melhor parte. Mas eu achava que não, eu achava que essa era a pior. E às vezes por questão de medo mesmo, né? Porque era novo aí e tal. E eu sempre trabalhei em área administrativa. Então eu não tinha esse conhecimento acerca do quão grande é a instituição Polícia Militar. A Polícia Militar, só para você ter uma noção, ela é tão grande, mas tão grande, que ela tem lugar para todo mundo. Ela tem lugar para o camarada que gosta de música, até a banda de música, para o pessoal que gosta da saúde, ela tem a área de saúde, odontologia, ela tem o BOPE, que é o Batalhão de Operações Especiais, para quem gosta de ser especialista em algo bem, bem elitizado mesmo, tem a Rotan, tem o Tático Móvel, tem o GEPAR, tem a área administrativa, tem os recursos humanos, tem a seção de pagamentos. Então, a Polícia Militar, cara, ela é muito grande mesmo. E alguém falou que o áudio está um pouco ruim aqui. Confirma se o áudio tá chegando direitinho para mim aí. Pra mim tá chegando perfeito, áudio. Deve ser a internet. Tranquilo, beleza. A internet, às vezes, o Wi-Fi dá uns picos mesmo. Então, quando eu comecei a estudar, não tinha esses cursinhos que tem hoje, não tinha essa demanda de apostila, videoaula. Então, eu fui na banca de revista, lá na Praça 7, aqui em Belo Horizonte, e comprei uma apostila na banca de revista. Na época, dava para estudar por apostila, na época dava, só apostila, na época. Então, o que eu fiz? Eu comecei, antes de começar a estudar, aliás, eu comecei a estudar e não entendia nada. Falei assim, pelo amor de Deus, não estou entendendo nada, o que é isso aqui? Não estou conseguindo entender. Então, o que eu fiz? Eu comecei a entrevistar os policiais, eu comecei a entrevistar as pessoas que tinham passado em concurso público. E eu comecei a mapear eles. O que você fez? Peraí. Aí eu comecei a entender que um policial
copiou o outro. E esse outro copiou um tenente, que copiou um capitão, e um foi copiando o outro. Então, o que eu entendi? Eu entendi que existe um modelo padrão. Existe um modelo, existe alguma forma de aprendizado diferente do que a escola ensina pra gente. Porque na escola, Matheus, você entra na escola, aí eles te ensinam a decorar aquela matéria, porque na sexta-feira vai ter prova, e assim que você faz a prova, terminou o bimestre ali, eles falam assim, filho, vai com Deus, tchau. Aí eles mandam a nota lá pro governo, lá que, ó, a escola teve essa pontuação, que bom, acabou, não quero mais, não querem saber de você. Ou seja, a escola, ela não te ensina a aprender. Não te ensina. E por incrível que pareça, existe uma forma de aprender, existe uma forma de você se dar bem nas provas, existe uma forma de você conseguir acertar um máximo de questões, existe sim um método para isso. Então, antes de começar aqui, nessa introdução, eu quero dar um parabéns para você que está aqui, você que está, nós estamos em 185 pessoas, parabéns. Você é diferenciado, automaticamente estará na frente de muitos concorrentes, de muitos candidatos, só pelo fato de você estar aqui às 22 horas. E tem gente que vai trabalhar às 7 da manhã, tem gente que vai trabalhar às 6 da manhã. Eu acordo amanhã às 4h30. Obrigado. Acordo amanhã às 4h30. Então, para você que está participando aqui, ó, a minha continência, você merece meu respeito. Bom, então vamos lá, então, para a gente entender qual é o nosso cenário atual de hoje. O nosso cenário atual, temos edital aberto? Primeiro ponto, não, nós não temos edital aberto, certo? Então, a gente precisa entender que o nosso tempo, em tese, ele está livre. Mas aqui começa o primeiro erro do candidato, trabalhar com tempo livre. Então, o que eu faço? Eu não sei se você vai conseguir enxergar aqui, ó. Ação mais... tempo é igual a resultado. Então, eu tenho aqui uma ação, eu tenho um tempo, que eu vou, através desse tempo, eu vou ter um resultado. Qual que é o meu tempo? Como o edital ele está aberto, mas nós vamos esquecer, galera, não está aberto, nós vamos esquecer que ele ainda não foi publicado, nós vamos esquecer que ele ainda não foi autorizado e nós vamos trabalhar como se o edital tivesse acabado de ser publicado. O governador, o meu Zema, acabou de soltar uma nota e o edital foi publicado. Então, o que nós temos aqui? Nós temos um tempo fixo. Qual que é o nosso tempo? Quando a Polícia Militar ela libera o edital, normalmente, do edital até a prova, gira em torno de 2 meses a 40 dias. Você pode pegar aí os 10 últimos editais. Você vai pensar... Isso é uma informação muito importante, Henrique, sem querer interromper o senhor aí, porque o pessoal pensa que vai fazer a prova e vai, depois de um mês, já vai virar polícia, né? Nossa, eu passei na prova, virei polícia. Vou, dentro de um mês eu vou fazer o TAF, dentro de um mês eu vou fazer o exame psicológico, dentro de um mês eu vou fazer a aprovação, e não é, a gente sabe que não é. A gente sabe que tem um processo, até eu acho, provimento originário. É um processo, que você precisa estar completamente focado nele para você não levar a bomba. Então, o que nós temos aqui? Nós temos uma ação e nós temos um tempo fixo. Qual é o nosso tempo aqui? Nosso tempo aqui é 3 meses. Então, deixa eu pôr, trocou aqui, ó. Ação, tempo, 3 meses. Para me atingir o meu resultado, que é o apto, a aprovação. O que o candidato costuma fazer? Costuma que nessa ação ele ser medíocre. Ele ter um rendimento baixo. O tempo dele aqui é fixo. O tempo dele aqui não consegue alterar. Nós sempre trabalhamos com o tempo como se o edital já tivesse acabado de sair. Então, sempre você vai rodar um ciclo de 3 em 3 meses, 3 em 3 meses, como se o edital tivesse acabado de sair. Então, já que o seu edital, na sua mente, acabou de sair, você está com um tempo fixo. Então, você não consegue mudar o tempo, que já foi publicado, daqui a 3 meses vai ser sua prova. Então, o que você pode mudar aqui? Você pode mudar a sua ação. Você consegue mudar a sua ação. Normalmente, olha como que funciona. Vou pôr aqui em números. O candidato ele tem uma ação número 2, com o tempo, né? Que o tempo aqui é fixo, então o outro tempo também 2. Qual vai ser o resultado aqui? O resultado aqui vai ser 4. Para ele mudar esse resultado aqui, ele não consegue mudar o tempo. Gente, entenda isso, aqui é importantíssimo para você. O candidato ele não consegue mudar o tempo, porque o tempo é fixo.
você trabalha com tempo fixo. Então, o que o candidato tem que mudar? O candidato a concurso da PM, ele precisa mudar essa ação aqui, ó. Ela de 2, ela precisa virar um 8, no mínimo. No mínimo, ela precisa virar um 8 para ele atingir aqui um 10. No mínimo, ele precisa intensificar essa ação. Então, quando eu vou te dar um exemplo aqui, bem claro, de uma academia. Você vai na academia, né? Aí você chega lá, você quer melhorar seu condicionamento físico, você quer pegar uns bração, tal, uns músculos, tal. Aí você começa a pegar um pezinho. Não, só o fato de ir na academia já é alguma coisa, eu sei. Aí você começa a pegar um pezinho, meia boca, vou ficar marombando aqui e tal, camarombão. Mas você pegou um pezinho, meia boca. Cara, qual que é a palavra que eu quero que vocês guardem aqui? Intensificação. Tem que ser mais intenso. Para você ganhar um pouco de massa muscular, ganhar músculo, você vai ter que aumentar essa carga. É a mesma coisa aqui para você conseguir o resultado do apto, da aprovação, você tem que intensificar a sua carga de ação. Você precisa melhorar a sua qualidade do seu estudo, melhorar a sua rotina diária, melhorar até os seus relacionamentos, você precisa melhorar para você conseguir que é a ação número 8, para no final atingir o número 10. Beleza? E com esse resultado, com você transformando o número 2 para o número 8, ou seja, mudando as suas ações, mudando a sua forma de estudar, criando uma rotina de estudo através do cronograma, que eu vou citar tudo isso aqui para vocês, vocês vão conseguir lá no final atingir, então, a famosa aí, aprovação no concurso da Polícia Militar. Então, como que a gente vai fazer aqui? Talvez você esteja perguntando. Cabe Henrique, tá, mas como que eu vou saber se eu estou tendo uma ação de alto impacto ou se eu estou tendo uma ação de baixo impacto? Como que eu vou saber? Pô, é fácil. É só olhar para a sua vida. É só olhar para as coisas que você está fazendo hoje. É só olhar se você está tendo foco para estudar. É só olhar se você está tendo disciplina. É só olhar se você vai todo dia correr, se você descansa só os domingos. É só olhar se você tem feito barra. É só olhar se todo dia você faz a revisão do que você estudou. É só olhar isso. Então, se você não está fazendo tudo isso, cara, foi mal, mas a sua ação, ela está no número 2. E nós temos que transformar no número 8. Mas é possível transformar? É perfeitamente possível transformar essa ação sua no número 8. Ó, o que mais acontece com os candidatos, é que eles têm que eles não têm foco. Não tem foco. Foco, não sei se está ao contrário para vocês aí, está conseguindo enxergar, mas o candidato, ele não tem foco. E não tendo foco, o que ele vai criar dentro dele? Ansiedade. Por quê? Ele não está focado em uma coisa só, então ele fica ansioso. Eu vou acabando aqui, isso aqui é só uma introdução, tá, pessoal? É só uma introdução para vocês entenderem, é só uma base para vocês entenderem lá no final. Nós temos aqui mais 40 minutos ainda para finalizar isso. Então, o candidato sem foco, ele fica ansioso. E, além de ficar ansioso, ele se torna indisciplinado. E por causa da indisciplina, ele cai naquele ciclo de procrastinação. E o pior de tudo isso, que tudo isso que eu falei, ansiedade, falta de foco, indisciplina, procrastinação, leva o candidato a uma palavra chamada medo. Ele tem medo. Nossa, será que eu vou conseguir mesmo? Cara, não, eu tô com medo de estudar e não passar. Pô, ele não tem confiança no material que ele está estudando. Então, o que ele precisa? Ele precisa confiar no material que ele está estudando, pô. Ele precisa acreditar que aquilo ali é um método suficiente para que dá condições para passar. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Ó, eu sou policial militar, tem 12 anos. Eu já comprei todos os cursinhos aqui de Minas Gerais, para a Polícia Militar de Minas Gerais. Sendo policial. Todos. De todos eles, o Oliver, do Matheus Oliver, é um dos campeões, é um dos melhores em termos de didática e de conteúdo. Eu tô falando assim, não é na frente dele, não. Eu tenho uma parceria com ele, não é à toa. Eu tenho todos os cursinhos que eu tenho. O do Oliver, ele ganha disparado de todos eles. Então, vocês estão em boas mãos, ou seja, material didático vocês têm, pô. Material didático vocês têm. Conteúdo vocês têm. Então, pra gente continuar aqui, né, eu já falei da escola que não te ensinaram a estudar. Então, a escola é culpada. O ensino fundamental e ensino médio é culpado de vocês não saberem estudar. Eles são culpados disso. Depois você cobra do governo, você cobra lá do sistema de educação lá. Bom, tá, mas
E aí, Cabo Henrique? E para passar no concurso, como é que eu vou fazer? Bom, para passar no concurso, existem sim os passo a passos. Nós vamos trabalhar aqui agora com vocês. Primeira coisa que eu quero falar são de 4 erros que os candidatos mais cometem. 4 erros que os candidatos mais cometem. E vocês, no comentário aqui, vocês vão concordar comigo. O primeiro erro que o candidato mais comete ao se inscrever para o concurso da Polícia Militar e até o período de chegar lá para fazer a prova é excesso de informação. Matheus, é o primeiro erro. Todos os candidatos... Ó, no meu Instagram, eu recebo uma porrada de gente todo dia conversando comigo, falando sobre concurso, PM e tal. E aí eu vou sondando, né? Aí eu gosto de fazer relatório, né? Porque eu sou pesquisador, não sou bobo, não. Aí eu vou sondando, conversando com a pessoa, tá. Quando eu chego no entendimento, no senso comum, sabe o que eu descobri? Ele tem 2 apostilas, 3 cursinhos. 7 cursinhos preparatórios, 12 apostilas. Aqui, ele não estuda em nenhum. Olha aqui, ó. Nenhum. Gente, vocês estão aqui, nós estamos em 175 pessoas. Vocês precisam concordar comigo. A tecnologia é uma bênção. Tecnologia é boa demais, gente. Pelo amor de Deus, tecnologia é muito top. Mas a tecnologia, ela faz com que um candidato, ele comece a compartilhar com material com outro. Nossa, que apostila que é top e tal, vai e manda para outro. Eu peguei aqui do óleo lá a questão de 1.000 questões de português. 10.000, né? 10.000 questões de português. E começa a compartilhar, cara. E começa a distribuir, começa a compartilhar. Cara, tá errado. Tá errado. Você não deve fazer isso. Você não deve compartilhar esse... nem receber. Sabe como que eu chamo isso? Eu chamo de cavalo de Troia. Você lembra daquele filme lá dos troianos? Que estão invadindo um castelo lá na Grécia. Aí ele leva um presente pro rei. E o rei fica felizão. Pô, ganha um presente aqui e tal. Os caras que são bons mesmo. Mas quando fecha o palácio, e assim que dá meia-noite, o presente era uma bomba, era uma cilada, pô. Era uma cilada. O presente do cara era uma cumba. Ô, tá errado, velho. Para de pegar, de ver, para de coletar materiais. Confia no seu. Pode confiar no material do Matheus Olho, porque eu tô assinando embaixo que o material dele é bom. Pode confiar no material dele. Bom, um outro erro. Então, o primeiro erro aqui é excesso de informação. O outro erro. Cadê o trabalhador? O outro erro que o candidato ao concurso da PM ele comete aqui é isso aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Esse aqui são os dias que você começou a estudar. Aqui, ó, do número 1, do dia 1º até o dia 20. Você começou a estudar. Comprou material, tá felizão. Pô, agora sim. Agora eu vou me ver fardado. Agora eu vou meter a ponto 40 na cintura. Agora eu vou tirar a onda de viatura. Na que eu passar perto das galerinhas, vou dar só... Só que a sirenada, agora eu tô tirando onda. O que acontece aqui? O camarada, ele começa no dia 1º bem. Dia 2, ele começa bem. Não, o camarada, ele começa certinho. Começou empenhado. Começou vibrando, tá? Mas ele chega até o dia 20, Matheus. Ele chega aqui até o dia 20 e ele não revisou em nenhum dia tudo que ele estudou aqui, ó. Ele não revisou. Então, um segundo erro, galera. O segundo erro que os candidatos ao concurso público mais cometem é dar continuidade ao estudo sem revisar. Gente, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, a revisão faz parte do processo de aprendizagem, eu ensino isso. A revisão, ela é tão importante quanto fazer a inscrição para o concurso. A revisão, ela é fundamental para aquele conteúdo ficar fixo na sua cabeça, cara. Me ajuda aí. Olha só, tem um cientista, ele chama Arna Embergers, mais ou menos isso. Ele fala sobre a curva do esquecimento. Eu vou ensinar a fazer revisão. Ele fala sobre a curva do esquecimento. Ele fala, dependendo da maneira que você estudou aquele conteúdo, cara, é bem capaz que em 24 horas você não consegue lembrar de 80% daquilo que você estudou. Deixa eu falar uma coisa pra você aqui. Eu não lembro o que eu comi ontem. Quanto mais eu vou lembrar o que eu estudei aqui no dia 20, no dia 1º. Eu não tô lembrando se eu comi o bife.
dieta aqui, mas eu não lembro o que eu comi, pô. Como que eu vou saber o que eu estudei no primeiro dia, no segundo dia, no terceiro dia? Não dá para lembrar não, meu irmão. Então, qual que é a forma correta de fazer a revisão? Essa, você vai me agradecer. Lá na prova, lá do da prova, você vai falar, pô, o Cabernet me ajudou. Qual que é a forma correta? Ó, acabou de estudar o conteúdo de hoje? Acabou? Beleza. Então, em no máximo 24 horas, você vai rever o que você estudou hoje. Beleza. Qual que é o outro prazo para você rever o que você estudou hoje? Daqui a 7 dias. E depois, daqui a 30 dias. Nós chamamos isso de revisão espaçada. Revisão espaçada. Depois, 24 horas, 7 dias e 30 dias para você lembrar de tudo aquilo que você estudou nesse período. Então, o primeiro erro é excesso de informação. O segundo erro é a revisão, estudar sem a revisão. O terceiro erro, muito comum também dos candidatos, é a transcrição. Matheus, os candidatos a concurso público da Polícia Militar, aqui no estado de Minas Gerais, eles costumam transcrever tudo o que o professor fala. Por exemplo, o professor falou assim, ó, batatinha quando nasce esparrama pelo chão. Aí o camarada, porra, você é bom. Batatinha quando nasce esparrama pelo chão. Ele transcreve o vadimeco inteiro. Ele transcreve tudo. Com isso, o que ele perde? Ele perde tempo. Então, ele não sabe fazer ali um resumo efetivo, um resumo eficiente. Então, ele vai perder tempo e mais tempo em escrever, em transcrever tudo aquilo que ele está assistindo, ouvindo na apostila, independente. Um outro erro, eu já falei, ó, olha a revisão aqui, ó. Primeiro erro. Estudar excesso de informação. Segundo erro. Estudar sem revisão, sem fazer revisão. Terceiro erro, o candidato que transcreve, que copia tudo que ele vê. O professor fala assim, ATIM. Ele, opa, peraí. ATIM. Escreve lá, ATIM, o professor do caderno dele. Bom, vamos para o quarto erro. Esse quarto erro aqui, você vai ficar assim, pô, mas será que é mesmo? Confia em mim. Olha qual é o quarto erro. Exercício. Bom, mas como assim exercício? Exercício tem que fazer mesmo. Tem. Mas antes de você fazer exercício, tem uma galerinha aí que tem alguns materiais que é como passar na prova estudando só para exercício. Gente, presta atenção aqui. Olha aqui no olho. Como que você vai fazer o exercício se você não conhece a base? Se você não conhece ali o fundamento? Então, qualquer pegadinha que tiver no exercício, porque a banca do CRE, essa da PM, ela é mestre em mudar as palavrinhas de não, ou deve, ela é mestre em fazer isso. Então, qualquer mudança na palavra, você vai lascar, você não vai acertar a questão. Então, o exercício é importante, não é para você tem que fazer. O exercício, na verdade, ele é a consagração de tudo aquilo que você estudou. O exercício ele é fundamental. Você deve fazer sim, milhares e milhares de exercícios, até mesmo porque a própria Polícia Militar ela é baseada na lei seca, então você precisa estudar a lei e fazer exercícios para você mandar bem na prova. É um dos fundamentos, alguns pilares. Então, o exercício ele é muito importante, mas você não deve estudar só por exercício, ok? Não estude só por exercício. O exercício é só a consagração. E o interessante que o exercício ele vai mostrar aonde você está errando. O exercício ele vai mostrar qual ajuste você deve fazer na sua preparação. Ele vai mostrar o nível que você está, de preparo que você está. Se você está muito bem ou se você está mal. Então, é através do exercício que você vai conseguir identificar qual que é o seu nível. Qual que é o seu nível de preparo. Mas se você estuda só por exercício, você não consegue medir isso, não. Tá bom? Então, talvez você esteja perguntando assim, pô, mas como que eu vou estudar, então? Eu cansei de estudar só por exercício. Eu não fazia revisão. Eu pegava diversos materiais no Instagram. Eu sigo todo mundo no Instagram. Nossa, eu sigo. Todo mundo falou de polícia, eu tô seguindo. Tem galerinha que é desse jeito. O cara falou que é de polícia, tá vendendo material, eu tô lá colado nele, vibrando. Ah, me põe no grupo aqui e tal. Gente, grupo... Desculpa perdendo a palavra, professor, mas grupo é desgraça. Grupo é desgraça na vida do candidato, a não ser o grupo do conteúdo que você participa.
assim, por exemplo, você comprou o curso do Oliver. Pô, o grupo dele é padrão. O grupo dele é padrão. Você vai receber material, você vai receber... Oi? Essa semana aí, já tem mais ou menos umas duas, três semanas que eu tô ameaçando o pessoal, ó. Quem não estiver participando das questões que eu tô mandando no grupo e estiver visualizando, o que que acontece? Sabe o que o pessoal faz, Camerinho? O pessoal vê o áudio que a gente manda, escuta, que eu vou lá em dados da mensagem, eu visualizo quem foi que ouviu o áudio. Aí no áudio eu tô falando. Fala, galerinha, sou aqui do Instituto Oliver, estou mandando uma questão, eu preciso que os senhores respondam a questão, participem do grupo, né? E aí o que acontece? Quem não participar vai ser removido. Aí a pessoa escuta o áudio que você mandou, visualiza a questão que você mandou, mas não responde. Aí eu removo a pessoa, porque não tem sentido a pessoa estar no grupo, sendo que o grupo ele é para isso. Entendeu? O cara testar os conhecimentos dele diário, fazer questões, tirar suas dúvidas. O grupo é para isso, é para ser segmentado. Não é para ficar mandando nudes, igual até um que fica mandando foto de cueca, né? Em grupo de WhatsApp, né? Dá vontade de pegar um aluno desse e matar, cara. O cara fica mandando uso, aí tem uns 30 alunos no meu privado. Ah, o cara tá mandando uso no WhatsApp. Aí já começa a virar aquele inferno. Aí, não, você me removeu, eu quero meu dinheiro de volta. Beleza, aqui, vou aproveitar aqui que tem 170 pessoas aqui me assistindo essa live. Senhores, no Instituto Oliver, eu tô cagando e andando seu dinheiro. Eu preciso do seu dinheiro? Preciso. Mas eu vou falar um negócio para os senhores aqui. Não é os preparatórios, repito, não é os preparatórios a fonte de renda maior da empresa. Não é os preparatórios, ok? Eu não trabalho com preparatório para concurso, com cargos policiais. Eu trabalho com curso EJA, trabalho com curso superior. Então, aqui eu quero quem quer passar. Eu não quero aqui ser cívico. Eu quero polícia, porra. Eu quero o cara que vai ser polícia. Eu quero o cara que vai ser policial, vai dar a cara a tapa, entendeu? Já falei para os senhores, por que eu quero ser militar? Porque eu não ia conseguir ser um policial militar de excelência por conta da empresa que eu tenho. Eu ia ficar igual um louco, empresa é polícia, empresa é polícia. E aí ia ficar aquela loucura danada. Então eu prefiro dar baixo, entendeu? Do que não ser onde eu tô. Certo. Igual o Cabinho que falou no primeiro live. Não, eu sou cara da Polícia Militar, a melhor instituição que existe. Eu amo o que eu faço, entendeu? Você vê que a pessoa tá ali, que ela ama o que faz de verdade. É diferente do servidor público. É um cara que só quer estar ali por conta do funcionalismo público. Então eu não tô Oliver, meu querido e minha querida. O senhor ou a senhora que é meu aluno que comprou o curso agora, tem 7 dias que você comprou o curso, você está no período de reembolso, pede seu reembolso, vai estudar em outro lugar. Porque você vai ter que estudar. Seja respondendo questões de grupo, seja assistindo videoaula, você vai ter que estudar. Porque se você passar no concurso e fazer aquele vídeo falando, nossa, tem no Instituto Oliver, passei de primeiro em todas as fases, aí pode ser que eu tenha algum lucro com o seu vídeo, que eu não recomendando essa empresa. Eu vou comprar curso, toda hora tem que ir comprando curso aqui. Eu quero que faça futuros polícia. Entendeu? Esse é o perfil do Oliver. Estão buscando as pessoas que querem. Professor, eu trabalho o dia todo, não tem tempo para estudar. Que horas que o senhor dorme? 10 horas da noite. Que horas que o senhor tem que trabalhar? 7 horas da manhã. Acabou. Você vai dormir 3 da manhã. É assim, foi assim que eu fiz a vida, cara. Dormi 3, 4 horas, eu não morri, ué. Não fiquei doente, não fiquei doido, não fiquei tardado. Entendeu? Eu não penso que não, você fala com um miserável que ele tem que dormir pouco, se ele não tem tempo de estudar, porque tem pessoas que têm o privilégio de ter tempo para estudar de manhã, né? Às vezes o cara tem um tempo para estudar à tarde, né? À noite, né? Agora tem aquele detalhe, estudar. Estou falando aqui, né? Falando estudar, estudar concentrado, leitura concentrada, resumo, seguir as dicas aí que o senhor está passando aí, né? Eu estou falando estudar, não ficar lendo só a apostila e achar que está estudando, sem revisão, sem estudo concentrado, sem resolução de questão e etc. Então, esse dia teve um rapaz deixar. Por quê? Justamente nesse erro que o senhor colocou aí agora. Que é o primeiro erro que o senhor colocou aí agora. Excesso de informação. Qual foi o erro que o senhor colocou aí? Excesso de informação, primeiro. O cara comprou o meu curso preparatório e comprou o curso preparatório de um concorrente meu. E o cara veio todo dia de madrugada. Então, todos os dias eu estou estudando de madrugada. Todos os dias de madrugada. E o cara fala: caramba, o cara estuda de madrugada, dá aula, que loucura é essa? Faz os outros passarem de concurso. Mas lá no meu curso, onde eu estou fazendo também, o cara falou que não pode estudar de madrugada, porque senão o cara dorme e esquece. Rapaz, o cara não aprende se ele não estudar. Aí ele não aprende, não é? Se o cara está estudando de madrugada... Matheus, não existe esse negócio de horário. Esse negócio de horário é muito polêmico, mas eu vou te dar a minha opinião. Não existe horário certo para estudar. Existe o seu horário para estudar. Existe o seu. Qual que é o seu horário? Pô, você levanta cedo, vai trabalhar. O seu único horário é de 1 da manhã até as 3. Pô, então é esse seu horário, velho.
Esse é seu horário. Acabou, é você que sabe da sua vida, entendeu? É você que sabe da sua vida. Esse é seu horário. A questão do grupo, esse primeiro erro, gente, todos os candidatos cometem esse erro. Fica nos 30 grupos, aí dentro de um grupo sempre tem um miserável enviado pelo cão, que ele é totalmente pessimista e desmotivado e fica jogando areia na sua pé, fica jogando areia na sua motivação. O camarada assim, tá ruim, tá difícil, não entendi aquela matéria, nossa, ninguém me explicou direito. Aí o cara fica o infeliz, fica chorando lá no grupo inteiro. Aí, o que acontece com isso, gente? Aquilo que você tá ouvindo, você está alimentando, pô. Aí você lembra de um problema seu, que você não pagou uma conta, aí você fala, tá difícil mesmo. Pô, não tá difícil não, cara. Tá difícil pra aquele infeliz, lá desgraçado, lá pra você não tá não, velho. Você é um candidato fortíssimo a entrar na PM, a vestir essa farda, a ser um grande policial militar. O outro miserável que tá reclamando, ele vai passar a vida inteira reclamando aonde ele estiver. Ele pode estar na polícia, pode estar no bombeiro, pode ser vestido, pode ser enfermeiro, pode ser o raio de parda. Ele sempre vai reclamar, porque a vida dele é assim, de reclamação. Você não, você é diferenciado. Você está aqui há 22 horas e 40 minutos, você está aqui para você aprender. Então, grupos, gente, excesso de informação, grupos, corre disso, corre disso. Me escuta aqui, ó, já foi aprovado, tá? Escuta o que eu tô falando. Corre de grupo. Fica no grupo do seu cursinho. Você comprou o curso do Instituto Matheus? Pô, fica no grupo dele, é o único, é o seu grupo, é o grupo que vai te dar bala, te dar informação sobre o conteúdo, aulas ao vivo e tal, é o seu grupo, é o seu grupo. Agora, os demais grupos aí, sai fora. Bom, aí me perguntam assim lá no meu Instagram, cara Henrique, tá, mas você só jogou água em mim, que eu tô fazendo tudo errado, eu percebi que eu não sei estudar, eu percebi que eu só faço coisa errada, tá, galerinha aqui... Uma galerinha aqui se identificando. Nossa, eu nem não sei estudar, tal. Então, existe uma forma de estudar de forma correta? Existe, existe. E essa é a diferença daqueles que são aprovados e daqueles que são reprovados. Então, você precisa fazer... É como Albert Einstein, ele fala, né? Que é insanidade, é loucura alguém fazer a mesma coisa e querer um resultado diferente. Vocês lembram que eu coloquei aqui, ó, ação mais tempo é igual a resultado? Então, a sua ação hoje é 2. Então, para você ter um resultado 10, cara, você precisa mudar essa ação. Essa ação sua, por isso eu falei que aqui na introdução, que era só uma base para você entender isso aqui agora. Então, é loucura você fazer a mesma coisa todos os dias. Todos os dias você acorda 10 da manhã, todos os dias você enrola, você gasta 4 horas. Matheus, tem uma menina que está dando mentoria para ela. Eu pedi para ela instalar um aplicativo no telefone dela. 8 horas que ela gasta de rede social. 8 horas, né? 8 horas, pelo amor de Deus. E fala comigo, tem tempo? Não tem tempo? Cara, não vai ter tempo mesmo, não. Pega esse telefone e joga esse telefone fora. Pica o pé dessa bosta. Isso não funciona, não. Tá te regaçando, pô. Tá te regaçando. Então, ela tem aplicativo, tanto para iPhone, tanto para Android, que monitora o seu tempo na rede social. Então, peraí. Qual que é a sua ação? A sua ação, ela tá sendo uma ação, igual eu comecei a live falando, uma ação medíocre, uma ação de baixo impacto. Fica tranquilo, o seu resultado vai ser medíocre. O seu resultado vai ser de baixo impacto. Agora, é igual o exemplo da academia que eu dei. Se a sua ação está sendo intensificada, né? Está puxando o ferrinho lá melhor, está se preparando, se destacando mais, pô, evidentemente, você vai ter um resultado melhor, porque é uma questão de ciclo. É uma questão de ciclo de estudo. Tem alguém perto de você aí, menor de idade, na casa do senhor? Eu vou te xingar aqui. Tem. Tem sabia? Não, então mesmo. O que acontece? É igual você falou, o cara, você falou tudo, ação. O cara não tem ação, o indivíduo não tem ação, ele acha que a perna vai deixar correr. Só pode, ou milagre, ou Deus vai descer pra ele o gabarito lá. Eu sou um cara que eu já quero. Deus, e até quando? Cadê o concurso? Estudando. Sim. E tal, né? Meu Deus, até quando? Eu tô passando fome, eu tô passando dificuldade. Meu filho tá sem fralda, tá queimado aqui, só no sangue, porque não tem dinheiro pra comprar fralda, tá pondo essa fralda de pano. E como é que faz? O leite secou da minha. É incrível, cara. Dá tudo errado quando a vida da gente tá fudida. A vida da gente tá fudida, mas dá tudo errado. Cara. Vai travar, pneu da moto fundo, motor,
Entendeu? É, desgrama tudo, cara. É tudo errado na vida fugir da gente. E aí, cara, o que acontece? Tem jeito, tem. Porra, esses caras têm que pôr na cabeça deles que não tem como, ninguém vai fazer por eles o que eles têm que fazer por eles. Não tem como. Entendeu? Não tem como. Deus vai descer do céu e vem cá, deixa eu te levantar aqui. Vai lá, estuda. Não vai, cara. Não vai. O cara tem que pegar o papel, o material em PDF. É top estudar material em PDF? Top demais. Mas se puder, imprime, cara. Sente o cheiro. Cara, isso aqui é tão gostoso, cara. Sente o cheiro da Rabisca, folha. anota, Rapaz, rabisca. colocar o material, você ter esse contato, sabe? Você escrever. Cara, isso é tudo de bom, cara. Tem dia aqui, de madrugada, que eu. Rapaz, olha a brincadeira, dá a impressão que eu tô tendo orgasmo. Tão bom que é isso, tá? Ué. Isso tá é bom demais, Aqui. Deixa eu dar continuidade aqui para a gente. Nosso tempo já está indo embora. Eu tenho 15 minutos. Então, deixa eu explicar para vocês aqui, então, que existe sim uma forma de você aprender, existe um processo de aprendizagem que é muito simples, mas a escola não te ensinou. Então, como que funciona esse processo de aprendizagem? É através de um método, através de uma metodologia muito tranquila, muito fácil de aprender. Primeira coisa, você vai consumir o conteúdo do Matheus, de cara. Se você não comprou ainda o material dele, você vai lá, no link dele lá, vai comprar lá o material dele lá. Primeira coisa, é consumir o conteúdo base, consumir o conteúdo raiz. Depois, o próximo passo para você aprender esse processo de aprendizagem é você fazer uma representação mental da aula que você assistiu. Por exemplo, eu dou aula sobre a Lei 14.310, Código de Ética e Disciplinas Militares. Então, lá na Lei 14.310, fala que o militar ele entra com o conceito base, com zero ponto. Zero ponto. Então, quando o professor acaba de falar isso na aula, você já põe na sua cabeça, peraí, esse vai ser o seu resumo. Peraí, então, peraí, entrou na PM com o conceito B, menos zero, e a cada ano sem punição ganha 5 pontos, até chegar no conceito A, 50. Pô, tá fácil. Você fez uma representação mental da aula. Assim que você terminou de anotar e acabou a aula, você vai fazer o quê? Você vai fazer uma revisão do seu resumo. Aquilo que você anotou, entenda, você não transcreveu a aula inteira. Pelo amor de Deus, você já aprendeu isso aqui já, cara. 20 anos de curso, já aprendeu. Você não vai transcrever a aula inteira para o seu material, para o seu caderno. Você vai transcrever aquilo que você entendeu, aquilo que passou pela sua cabeça. Depois de fazer o seu resumo, você vai fazer a revisão do seu resumo. Você não vai fazer a revisão da aula inteira, não, meu irmão. Você vai fazer a revisão do seu resumo, do seu material, do seu conteúdo. Depois que você fez a revisão, aí sim, meu amigo. Aí você vai fazer exercício daquela matéria, você vai arregaçar. E eu te garanto, tá? Se você acertava, a cada aula você acertava um exercício. Depois de fazer resumo, que é a representação mental, e pôr no papel, depois de fazer a revisão do seu resumo. Cara, se você acertar uma questão a cada aula, você vai passar a acertar 9. Então, ou seja, a sua ação, que eu falei aquela 2 aquela hora, sua ação, vou pôr de novo aqui, ó. A ação. Minha mãe falava assim que eu deveria ser médico, porque a minha letra é terrível. Então, a ação mais tempo é igual a resultado. Opa. Então, é o seguinte, a sua ação aqui, estudando de forma correta, estudando de forma eficiente, a sua ação ela vai ser no mínimo 8. No mínimo 8. O 2 fica por conta do tempo. E o resultado seu vai ser aprovação. Seu resultado vai ser aprovação. Por quê? Porque você está estudando de forma correta, através de uma metodologia muito simples e muito eficiente também. Bom, é isso aí. Quando você faz isso, o que que te traz? Te traz clareza. Você fica mais fácil estudar, fica mais simples estudar, fica muito mais eficiente. Você pega o material, cara, não te cansa, não te cansa, porque ele vai começar no começo. Eu sei, no, na primeira semana vai ser um pouco estranho. Por quê? Porque é novo. Então é normal, pô. Vai ser estranho mesmo. A escola não te ensinou a fazer isso? A escola nunca te ensinou? Então é normal, é muito normal. É muito normal que esse tipo de informação, no começo, gera um pouco de desconforto. Mas a partir da segunda semana, através da sua repetição, que você vai repetir a cada aula, vai ficar automatizado.
Vai ficar automatizado. Cara, aqui, ó. Eu falei no meu Instagram, eu tenho uma meta lá de mandar 100 pessoas pra PM. Junto com isso, eu e o Matheus vamos mandar 200 cada um. Vou mandar cada um 200 para PM. É desaprovado, por quê? Você está aprendendo a estudar, está aprendendo a estudar de forma eficiente. Tem um guerreiro falando assim, ó. Fala sobre o TAR. Ô, guerreiro, André. Ô, irmão, sacanagem isso aqui. Vamos falar sobre passar na prova primeiro? Vamos cuidar da prova. Depois da prova a gente pensa no TAR lá, beleza? Vamos pensar na prova aqui para a gente não perder o raciocínio. Então, o que que a gente precisa entender? Outra coisa. Para você ser aprovado, você precisa de três pilares. Gente, eu tô falando rapidinho assim, porque o tempo tá correndo, tá desesperado aqui. Então você precisa de três pilares. São três pilares que sustenta a sua aprovação. Três pilares. Pode falar, Matheus. Eu não sei, não, mas eu acho que a live não tem, eu acho que não tem tempo mais, não. Porque esse dia eu fiz uma live no Instagram aqui de 1 hora e meia. Ah, é? Que isso, a É, caveira, eu pô. Caiu aqui. não sei. Então, eu acho que dá para concluir então, o meu raciocínio, então. Eu tô pulando aqui, eu tô desesperado, tô correndo aqui. Então, é o seguinte, galera, é o seguinte. Ó, com essas informações que eu tô te dando, tá ficando mais claro. Se eu fosse você, eu já teria anotado tudo isso. Se você não tá anotando, você tá vacilando, irmão. Você tá vacilando, tá bodinhando aí. Então, quais são os três pilares que sustenta a aprovação do candidato a concurso da Polícia Militar? Gente, concurso da PM, vocês têm que concordar comigo. O guerreiro ou a guerreira que vai lá, prestar o um concurso para a Polícia Militar, ele é um camarada diferenciado. Ele é diferenciado, não tem jeito. Ó, qualquer outro concurso, como é que funciona? Você faz a inscrição, vai lá no site, né, da especialidade lá, faz a sua inscrição. Depois que você fez a inscrição, você vai ser marcado sua prova, né? No já marcou a prova e tal. Você vai fazer a prova, faz a prova de escrita e redação junto, às vezes nem tem redação. Depois vai sair um boletim de informação publicando a sua posse. Então você vai tomar posse. Beleza. No concurso para PM, não é assim que funciona, não, meu irmão. O buraco é mais embaixo. Como que funciona? Você primeiro. Haja coração, é eu que digo, Não quer? haja coração, meu Deus, Justamente, é uma igreja. loucura, bem, concurso da PM é uma loucura. É só para os fortes mesmo, cara. Então, mais uma vez, você que tá aqui participando, você é diferenciado. E mais uma vez, minha continência aqui para você. Então, como que funciona o concurso da PM? O camarada faz a inscrição, depois da inscrição, ele vai fazer a prova. Fazer a prova, estudar, fazer a prova. Depois, no momento de dar a prova objetiva, tem redação, faz parte. Depois, tem o exame médico, tem o TAF, que é arregaçado também. Depois do TAF, tem o exame psicológico. Cara, depois, tem a investigação social. Depois, normalmente, às vezes, quando é muito candidato, a investigação social acontece se for com você no curso. Porque não dá tempo, é muito candidato. Então acontece a minha investigação, eu estava no curso, cara. Estava lá no curso, lá em Lavras, lá no sul, formei lá no sul de Minas, lá em Lavras. Estava lá em Lavras, lá, tal, vibrando lá, machando lá, bonitão. Aí eu tinha um P2 na minha casa lá, querendo saber da minha vida. Ó, se você tem problemas com justiça, problemas com vizinho, não, justiça de menos. Se você tem problemas com o vizinho, meu amigo, já faz as pazes, já leva um caixa de bombom, já leva um franguinho, já começa a fazer as pazes com esse vizinho aí, porque na hora que os investigadores, os PMs, foram na sua casa, os vizinhos, eles vão te arregaçar. Eles vão te arregaçar. E a sorte que eu me dava bem com todo mundo lá, então eu não tive muito problema com a vizinhança, não. Então, qual que é os pilares aqui, diante de tantas etapas do concurso, quais são os pilares para você ser aprovado? Primeiro pilar, planejamento. É imprescindível você se planejar. Não dá para ir para o concurso de peito aberto. Ah, tá, sou bonzão. Cara, o camarada que não se planeja, ele se ferra no concurso. Depois ele fica chorando, né? A cigana deu a carta errada para mim. Ninguém me ama, ninguém gosta de mim, tô perdido na vida, nunca, nunca. Oi? O infeliz tem a capacidade de falar que não passou no concurso porque Deus não existe. É. É Deus. Não, o que mais acontece é Deus, né? Nossa, meu Deus do céu.
Então, dá vontade de dar um soco na cara. Vontade... Enfim, na verdade, o que acontece? A ação dele foi medíocre. A ação dele foi baixa. O rendimento dele foi muito baixo. O rendimento dele foi péssimo. Então, quando alguém tem uma ação medíocre, o resultado é medíocre. Beleza, tá. Então, o primeiro ponto aqui é de planejamento. Quando a gente fala de planejamento, não tem como a gente... a própria palavra já fala, né? O que é você planejar. Então, eu nem preciso ficar muito destrinchando essa questão do planejamento, até mesmo porque isso é muitos detalhes, é muita informação e é um conteúdo um pouco mais fechado. Bom, qual que é o segundo passo, o segundo pilar para a sua aprovação, que sustenta a sua aprovação? É o método. Cara, você precisa de um método para você ser aprovado. Você precisa de uma forma, de uma metodologia de estudo. É o que eu estou te mostrando aqui. É exatamente isso que eu estou te mostrando. Uma maneira eficiente de você se organizar, de você se estruturar. Então, a pessoa que não está... Vamos fazer uma comparação. Pega alguém que fez a inscrição no concurso e vai lá fazer a prova e fica estudando quando quer, fica estudando dando de migué, lê um pouquinho, cansei. Lê um pouquinho, deu sono. Não vou estudar de noite não, porque de noite faz mal. Amanhã eu acordo cedo. E pega um outro camarada que está seguindo um guia, que está seguindo uma metodologia, que está seguindo um passo a passo, que está seguindo, que está tendo um acompanhamento, para você ver o nível dos dois. Um vai ter uma ação medíocre, baixa, muito baixa, e o outro vai ter uma ação de alto impacto, de alto desempenho. Por quê? Porque a vida dele está focada em ser aprovado. O outro é, se Deus quiser, vai que cola. Ele fala assim, vai que cola. Então, o planejamento, voltando aqui no planejamento, o planejamento, ele consegue mostrar para você o que você tem que fazer. Por exemplo, todo mundo que está aqui na live, aqui, ó, nós estamos com 153 pessoas. Vocês que estão aqui... Oi? 11 horas da noite, hein? Olha o detalhe importante. 11 horas da noite, mais de 100 pessoas. É. Gente, pensa comigo aqui, ó. Conversa aqui comigo aqui, ó. Qual de vocês, 155 pessoas, qual de vocês sabem o que vocês vão estudar na quarta-feira que vem? Qual de vocês? Então, quem sabe o que vai estudar na semana que vem é porque já planejou. Ele planeja o mês inteiro, ele planeja a semana inteira. Então, a maioria não sabe nem o que vai estudar amanhã. A maioria fica completamente perdido. Então, um planejamento é extremamente importante, para a sua preparação. Então, o candidato, ele precisa de um planejamento, uma estrutura que guia ele durante todo o processo. Bom, um outro pilar é a questão do método. Eu não sei se vocês conhecem, alguém aqui conhece a teoria de Pareto? Como que funciona a teoria de Pareto? Ele baseia o seguinte: 20% do seu esforço, 20% da sua ação, vai trazer para você 80% de resultado. Então, 20% daquilo que você faz vai trazer para você 80% do seu resultado. O grande lance é o seguinte: o que que você está fazendo? Se a teoria, dele é antiga e tem uma porrada de livro que baseia na informação dele. 20% das coisas que você faz, vai trazer um resultado de 80%. Então, é o impacto de 80%. O tempo que você fica no celular, 20% que você perde no telefone, na rede social, no Instagram, tal, Netflix, fazendo coisa à toa, né? Bodeando aí, na moita. O tempo que você fica na moita é o tempo que você perde para fixar um conteúdo de estatística, de aprender uma técnica de redação, de aprender uma técnica de ler mais rápido, de aprender uma técnica de leitura dinâmica, uma técnica de resumir, uma técnica de estudar com mais eficiência. Tem gente que fica estudando 4 horas direto e não lembra nada depois que estudou. Por quê? Porque ainda não aprendeu a estudar, mas isso ainda é fácil de resolver. E dentro dessa metodologia, que é o segundo pilar, que é o método, existem subdivisões. Qual que é a primeira subdivisão aqui?
é um estudo proporcional. Estudo pro... Minha letra é feia, você. É um estudo proporcional. O que que fala esse estudo proporcional? É saber qual matéria que tem mais peso. Bom, então eu sei que português cai mais questões. Gente, é óbvio que eu vou dar uma atenção maior para português. Eu sei que direito penal cai seis, da última prova caiu seis questões. Então, é claro que eu vou dar uma atenção maior para as questões de maior peso, para as questões que caem mais. Então, isso aqui é um estudo proporcional. Gente, a banca, o CRS, eles colocam um tanto de matéria para vocês, mas são 40 questões. Então, eles não conseguem colocar todo o conteúdo em 40 questões. Então, você precisa ter um estudo direcionado para isso. E a última parte, o último pilar aqui, para a gente finalizar, é a aprendizagem acelerada. Aprendizagem acelerada. Como que funciona essa aprendizagem acelerada? As pessoas falam o seguinte: você quer aprender mesmo? Então você senta a bunda na cadeira, né? Que é o famoso HBC. Senta a bunda na cadeira e estuda. Eu concordo plenamente com isso. Eu concordo 100% que o HBC ele funciona, ele é eficiente, o HBC ele traz resultado sim, mas ele precisa ser questionado em alguns pontos. Eu passo 8 horas sentado na cadeira. Eu não estou entendendo nada. Eu não consigo produzir um resumo eficiente. Eu não consigo fazer uma redação. Eu não, eu faço 20 exercícios, acerto 11. Pô, você está fazendo 20. O mínimo que você deveria estar acertando é 17, cara. É 17. Se você quer ser aprovado, você faz 20. Tem que estar acertando no mínimo. Ó, 17 está ruim ainda. É 20 e 20. É 20 e 20. Mas vamos supor lá que você não está bem, está com dor de barriga, está de piriri. Vamos pôr isso aqui. A cabeça não está bem, a namorada te deixou, o marido brigou. Vamos pôr aqui. Vamos pôr aqui. É 17. É 17. Para quem quer ser aprovado no concurso, é 17. Para quem quer seguir carreira militar, cara, é 17. É 17. No mínimo de 20 questões, é acertar 17. Então, resumindo tudo, consumir o conteúdo raiz. Consumir o conteúdo base, consumir o conteúdo do Matheus, fazer o resumo, a representação mental daquilo que você estudou na aula. Você pode fazer até as dancinhas do Matheus. Pode fazer até as dancinhas. Pode fazer, não tem problema não, pode fazer. O que você não pode fazer é transcrever tudo. Pode ser doido igual eu, que dá certo É, também, né? pode ser, ele passou, ele é doido e passou. Então pode seguir o modelo dele que funciona. Modelo de função, você passou, funciona, pô. Então, você pode. Aí, depois que você estudou a base, o conteúdo raiz, né? O conteúdo, a matéria, estudou a matéria, você vai fazer o seu resumo, velho. Não é o resumo do colega. É porque o colega entendeu de uma forma diferente. É o seu resumo, cara. Você vai fazer o seu resumo. Depois de fazer o seu resumo, você vai fazer uma revisão do seu resumo. Qual que é o prazo? Qual que é o tempo da revisão segundo a teoria de Hammond e Burgers? O tempo é de 24 horas depois, 7 dias depois e 30 dias depois daquele conteúdo que você estudou. Depois que você fez isso, você vai meter a cara no exercício e você vai arregaçar. Para finalizar aqui, Matheus, para a gente finalizar, que amanhã eu acordo 4h30 da manhã, para a gente finalizar aqui, o candidato. Amanhã eu tô no 12. Oi? 4h30 da manhã eu tô no 12 aqui, estudando igual um doido. Então, para finalizar aqui, galera, é o seguinte: para você colocar tudo isso em prática que eu te falei, você precisa de um cronograma. Eu vou disponibilizar para vocês um cronograma no meu site, mas não está pronto ainda. Eu estou finalizando algumas coisas. O cronograma por si só, ele já está pronto, ok? Mas eu vou te falar aqui mais ou menos. Se você quiser anotar para facilitar para sua vida, se você quiser anotar, beleza. Peraí. Eu vou te ensinar aqui como que você faz um cronograma. Você vai pegar o calendário e vai no Excel, na folha de caderno mesmo, e você vai colocar o horário de 5 da manhã até meia-noite na barra lateral. Vou desenhar aqui. Vou desenhar com desenho que é mais fácil.
Esse aqui vai ser seu cronograma, certo? Aqui, ó, você vai ter aqui os dias da semana. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Não repara aí o garrancho, não, porque tá ao vivo. Ao vivo você sabe como é que é. Então, aqui, do lado aqui, ó, você vai colocar o horário. Vai colocar o horário aqui, ó. 5 da manhã. Aqui, aí vai 5, né? 6, 7, 8, 9, 10 e tal. Aqui só vai chegar aqui meia-noite. 0, 0. Beleza. Como que funciona esse cronograma, galera? Olha só como funciona o cronograma aqui. Vai pegar aqui, ó. Você vai preencher o seu dia. Por exemplo, você. Porque é muito pessoal. Esse aqui é muito pessoal. Não tem como eu falar com você assim, ó. Você tem que estudar de 5 da manhã até 8. Não, porque você tem a sua realidade, cara. Você tem a sua vida. Você, tipo assim, tem seu trabalho, você é caminhoneiro, você é taxista, Uber. Você tem as suas atividades. Então não tem como eu falar assim, o candidato, o aluno, o recruta, o seu horário para estudar é esse. Cara, não rola, não vai te desmotivar, vai perder o foco e no final você vai ser reprovado. E não é isso que eu quero. Pô, não é isso que eu quero. Eu quero que você passe, me ajuda aí. Então, você vai pegar aqui, ó. O que que você faz aqui de 6 da manhã? 6 da manhã até 6 da manhã até 5 da tarde, você trabalha. Trabalha. Então, o que você vai fazer? Você vai bloquear isso aqui com trabalho. Vai riscar mesmo. Isso aqui é trabalho. Você não vai mexer nesse horário aqui, não. Porque esse horário é o horário de trabalho. Ele está comprometido. Então, o que que você vai fazer aqui? Começa um passo aqui, ó. Uma hora de deslocamento. Então, esse horário de deslocamento também está comprometido. Então, você não tem ele. Você vai chegar em casa, você tem filho, você tem marido, tem esposa, namorado, papagaio, periquito. Beleza. Você não vai colocar esse horário disponível para você estudar, porque ele não está disponível. Se o horário não estiver disponível, ele não entra. Ele não entra. Então você vai bloquear ele também. Bloquear. Aqui, ó, tá bloqueado. Beleza? Tá bloqueado. Beleza. Fazendo isso, qual o horário que sobrou para você? Cabe Henrique, sobrou para mim o horário de 8 horas da noite até as 23 horas. É o horário que eu consigo estudar. Porra, padrão. Padrão, chegamos no consenso. Bacana. Então você tem o horário de 8 da noite até as 3 da manhã todos os dias. Todos os dias. Aí, o que acontece? Só que eu preciso que você faça aqui comigo aqui um contrato. Pô, se você vai 8 horas da noite estudar, cara, vai ter que estudar. Entende? Desliga o telefone, fecha a porta do quarto, conversa com a esposa, namorada, amante, gente, não me incomoda aqui não, tal. Pô, aqui, ó. Bom aqui, ó. Bom, me dá a palavra aqui. Palavra impecável. Aquilo que eu falo, eu cumpro. É palavra de homem, é palavra de mulher. Não tem essa de menino aqui, não. Então você tem que chegar na situação que, ó, de 8 até as 23, eu vou estudar. Esse é o horário que eu estou programando para o meu futuro. O que eu estou fazendo aqui hoje, lembra que eu falei da ação? 20% da sua ação agora vai trazer 80% de resultado? Então, 20% que você está dedicando aqui ao seu dia, que é de 8 até as 23, vai trazer para você o resultado da aprovação. Por quê? Porque aqui você cria uma rotina. Aqui, alguém falando aqui, ó, é poucas horas, kkkk, depende. Depende o que você faz com essas horas. Depende de como você estuda. Então, tipo assim, o camarada que começou aqui 8 horas, imagina o seguinte, é a sua escala de serviço. Quando você está no quartel, o Matheus presenciou isso, a sua chamada na sentinela é à meia-noite. Matheus, pode chegar atrasado? Você tem que estar lá 10h30. Você tem que estar antes, no mínimo. Você tem que estar lá antes. Tem que estar antes. Você tem que armar, você tem que organizar. Cara, então entenda isso. Se você se comprometeu, você está comprometido com o seu futuro. Você colocou no cronograma que você vai estudar de 8 horas. Gente, é só um exemplo, tá? É só um exemplo. De 20 horas até as 23, 10 para 20, 10 para 8, você tem que estar sentado na bunda, na cadeira, já abrindo material. Sacou? Sacou a ideia? Como é que funciona? E a maioria, Matheus, não sabe montar cronograma. Então, eu estou ensinando para vocês aqui ao vivo como que você montou o cronograma. Ah, Cabo Henrique, mas e o sábado, domingo eu folgo? Eu não vou descansar, eu não vou ter horário de lazer, eu vou com a família, não vou passear. Vai! É só você bloquear aqui, ó.
sábado à noite, você vai sair com a família, tudo bem, bloqueia esse lugar aqui, bloqueia, ele não vai estar disponível para você. Ah, domingo? Pô, domingo eu gosto de ir no culto, eu sou cristão. Então, se você é cristão, também gosta do culto, gosta de ir na missa, pô, bloqueia esse horário aqui, ó. Horário do culto aqui, 7 horas. Bloqueia, velho. Bloqueia. Então, esse aqui, ó, horário de almoço da família, bloqueia também. O restante que sobrou aqui, cara, é a sua... É igual eu falo muito lá no meu Instagram, é você cumprir a sua missão do dia. Cumpra a sua missão do dia. Faz o seu. Ó, qual que é o meu? Ah, mas é pouco 3 horas. Depende. Esses 3 horas todos os dias, deu quantas horas no mês? Pouco é zero, né? Pouco é zero. Zero. Ué. 3 horas no dia, aí entra uma outra situação. Aí entra uma outra situação, que é uma situação diferenciada. Quando a gente me pergunta assim, mas Caberrinho, qual que é o tempo mínimo para estudar? Cara, um mínimo, mas um mínimo mesmo, na minha opinião, é 2 horas. É o mínimo. É o mínimo. E tem que contar o seguinte... Deixa reservado, gente, nesse espaço aqui, antes de entrar para a aula, para o seu estudo, pelo menos umas meia hora, uns 20 minutinhos, para revisão. Sacou? Você lembra da revisão? Que você faz 24 horas depois, que eu te ensinei como que faz aqui? Então, deixa já esse espaço reservado para vir para a revisão. Tem gente que fala assim, ó, descanso só no domingo. Perfeito, eu também ensino isso. Você tem todo domingo para descansar. Perfeito, a minha chama é Branca Guimarães. Eu concordo perfeitamente. Eu, por exemplo, eu uso o domingo para descanso, quando não estou trabalhando na PM, quando estou, não tenho como descansar. Então, como que você vai falar? Agora vamos na divisão das matérias. Bom, eu tenho 2 horas para estudar. Dá para dividir em 2 matérias. Não dá para dividir em 6, pô. Em 6 não dá não, meu irmão. É só 2 horas. É só 2 horas. Em 6 não dá não. É no mínimo, 2 matérias, porque você dividiu aqui 50 minutos para cada matéria. Mas, mesmo assim, não é o ideal, tá? Para quem quer ser aprovado, não é o ideal. Nós estamos falando aqui de mínimo. Nós estamos falando aqui, gente, da ação. Lembra da ação? Ação, um pouquinho cantinho aqui, ó. Ação medíocre, 2. Lembra que eu falei aquela hora? Esses 2 horas, tá no mínimo, tá? Tá no 2. Para você intensificar, ganhar massa dentro da academia, vai ter que melhorar isso aqui. Vai ter que melhorar essa resposta. Para chegar na aprovação, para chegar no hábito. Então, cara, você precisa muito, mas muito mesmo, resolver essas questões do cronograma. O cronograma, ele é tão importante quanto você fazer 10 barras no TAF. Segura essa aí. Ele é tão importante, cara. O cronograma é fundamental. Dentro do espaço do cronograma, você vai tirar também a hora da educação física. Cara, você tem que correr, você tem que ir. Eu não curto muito academia, eu curto mais calistenia. Mas eu não sou muito fã de academia, não. Mas tem a galerinha que gosta aí, beleza. Sem problemas. É melhor do que nada. É melhor do que nada. Então, tira seu tempo para fazer, para treinar barra, porque barra é treino. Tira seu tempo para fazer todas essas etapas aí. Fala, Matheus. Então, o que acontece? Aconteceu uma situação comigo aí, por causa dessa loucura aí de empresa, a volta dos presenciais, né? Correria de montar preparatório, montar curso, enfim, essa vida louca aí de doido. Aí o que acontece? Não sei se aquela vez eu cheguei a comentar com você aí, o ano passado, quando eu estava indo fazer o teste psicológico da PM, que eu estava muito ansioso, fui parar no médico, ficava no coração, e aí deu que eu não tinha nada no coração, né? Aí esse tempo atrás eu fui parar no médico de novo, porque eu já tinha 2 dias, eu estava virado, sem dormir 2 dias, e eu cheguei lá no Amigo do Coração, o nome da clínica é Amigo do Coração. Cheguei lá, fiz o eletrocardiograma, deu nada. Eu falei, doutor, eu não tô bem, meu coração não para de bater rápido, eu tô sem dormir, tem 2 dias, eu não tô com sono. Falei, mas como é que é a sua vida? Me conta como é que é a sua vida. Eu fui contar minha vida pra ele. Ele falou, não, mas você tá bem, o seu raio-x tá com o seu eletrocardiograma, tá falando que seu coração tá ótimo. Eu falei, doutor, eu quero ver meu coração, nem que você rasga meu peito aqui agora, bota ele pra fora aqui, eu quero ver ele. Eu quero ver o coração. Não, eu vou fazer Como é que fala? É ultrassom? Fala, ultrassom. Aí ele pegou um negócio lá, passou um gel, mandou deitar na cama lá e mostrou meu coração lá. Cheguei até a chorar, rapaz. Fiquei até emocionado lá no meu coração, batendo assim, sabe? Eu já perdi demais, cara. Como é que Deus faz uma máquina dessa aqui? A máquina não. Bate 80, 90, 100. Caraca. Eu já comecei a chorar.
Ele, não, você tá chorando, rapaz, Deus é perfeito, ele é, realmente, Deus é muito perfeito. E filmando meu coração, e falou assim, cara, seu coração tá perfeito. Vou te falar uma coisa. Se você continuar dormindo 4 horas por dia, ou às vezes dias que você não consegue dormir, se você continuar na rotina que você tá, de estudar todo dia, igual você estuda, trabalhar, dar aula, faculdade, o desgaste que você tem, você, dentro de 10 anos, a probabilidade de você dar um ataque cardíaco fulminante, que essa é a minha preocupação, morrer uma vez, você tum, tum, é de 3%. Falei, o quê? É, 3%. Baixíssimo. Se você continuar dentro de 10 anos, do jeito que você está, a probabilidade de você infartar de uma hora para outra é de 3%. Mas detalhe, eu não sou hipertenso, eu não tenho problema de saúde, eu não faço bebida, eu não faço uso de bebida alcoólica, eu não fumo. Então, como eu não uso dessas coisas, aí fica, né, a possibilidade de eu ter um ataque cardíaco é menor. Aí vai entrar agora na questão que o senhor está falando aí da atividade física. Aí o que que ele falou? E detalhe, Matheus, se você voltar a fazer atividade física, fazer uma esteira, que seja uma esteira de 30 minutos por dia, a probabilidade de você continuar com a vida que você está, de dormir 4 horas por dia e ter um ataque cardíaco é de 1%. Que é isso? Ou seja, não, acabou. Aí depois que eu fui ao médico, eu tô correndo. Eu tô correndo. Corre, eu e minha esposa aqui no, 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 na área que não tem aqui na cozinha por meio que não tem. Então, eu corro 1 minuto, 4 minutos. A qualidade de vida é melhor, o aprendizado é melhor, Certeza. fluxo de oxigênio no cérebro também é melhor, o processamento de aprendizagem fica mais fácil. Sem dúvida nenhuma. Nossa, eu não tenho medo, cara, Henrique, de morrer, cara. Nossa, eu não vou estudar nada, senão, eu tenho, mas não tenho medo de passar a sexta, sábado, domingo na boate. Não tenho medo de ficar Verdade, virado com o Red verdade, Bull. Matheus. Eu penso o seguinte: com esse tipo de pessoa, eu nem perco muito meu tempo, não, porque eu sou focado naquele que quer ser aprovado. Às vezes chega gente no Instagram, chega, eu respondo todo mundo, eu respondo todo mundo, geral. Mas às vezes leva um tempo para responder. Quando o camarada chega no Instagram e começa com o corpo mole, ah, que eu não tenho tempo, eu já mando um áudio. Ô, irmão, deixa eu falar. Quando você decidir o que você quer na sua vida, você fala comigo. Se você quer ser PM, beleza, fala comigo. Enquanto isso, resolva sua vida. Vai lá, cuide sua vida lá. Resolva. Se você não tá dando prioridade para um sonho, e a conversa é assim, ó. É o meu sonho. É sempre a mesma conversa. É o meu sonho. Pô, na verdade, não é o seu sonho. Porque se fosse de fato o seu sonho, você estava empenhado em realizar ele. Tá certo? Com Deixa eu só certeza. pedir aqui um favor, já vou finalizar aqui, já vou vazar, como se diz. Eu queria pedir, com a sua permissão, Matheus, lá no meu Instagram, Não, vou ficar. tem um link, pessoal, lá no meu Instagram tem um link, é www.querocpm, e tem um formulário lá para ser preenchido. Esse formulário ele vai fazer algumas perguntas sobre o concurso. São quatro perguntas, cinco perguntas. Se vocês puderem, por gentileza, assim que acabar a live, né, de amanhã ou depois, não sei, vocês foram lá entrar no link www.querocpm, é a primeira opção, tá bem fácil. Aí vocês preencham para mim essas perguntas, são cinco perguntinhas lá, e para mim vai ajudar, vai ser muito importante, vai ser muito legal pro meu projeto aí. E eu fico muito feliz, Matheus. Eu te agradeço pela oportunidade de participar dessa live aqui, com tanta gente legal, com tanta gente bacana, com tantas pessoas empenhadas em ser policiais militares, né? Nós estamos com, claro, uma polícia militar muito grande. Nosso efetivo está escasso. Nós precisamos sim de policiais militares, precisamos de policiais militares preparados. Gente, eu não quero. Eu soltei um stories esse dia, porque eu fico muito nos stories. Meu conteúdo é pouco. Quer me conhecer, vai para os stories. E eu trabalhei com um soldado de segunda classe, Wesley. Trabalhei com o Wesley lá de Brasília, cara. E lá de Brasília fez o concurso aqui para PM e tal. É bacana demais, o camarada vibrando. Então, assim. Oi? É o Wesley Ribeiro? É, o Wesley Ribeiro. É o Wesley Ribeiro? Eu Ah, tá. avaliei ele, fiz a Conheço. avaliação dele, camarada bacana demais. Então, esse é lá de Brasília para servir aqui na PM, porque a PM de Minas é uma das melhores do Brasil. Então, se vocês, assim, se eu conseguir contribuir com vocês nessa aula, eu gostaria de pedir, por gentileza, que vocês fossem lá no meu link, lá no Instagram, e preenchessem para mim esse formulário. São cinco perguntinhas, vai me ajudar bastante e eu agradeço a todos aí. Tá bom, Matheus? Obrigado aí, fique com Deus. Tamo junto aí. Pessoal, seguinte, quem puder, faz agora, tá? Não é para fazer depois ou amanhã, que você vai esquecer.
Vou pedir um favor para os senhores aí, pessoal. É agora, é agora. Na hora que a aula terminar aqui, já vai lá. Eu quero o CPM aí, ó, no Instagram do Cabo Henrique. Segue o Instagram dele. Manda um direct para ele, tá? Ele tá montando um produto aí, um curso muito top, uma mentoria, tá? Para você que sonha mesmo em passar de verdade, fato, tá? O Cabo Henrique tem a mesma linha que a gente aqui do Instituto Oliver. Ou seja, a gente pensa no seu futuro e fazer você passar de fato, tá bom? Ele falou que é cristão, eu também sou cristão. Então a gente não trabalha só em plano terreno. A gente não pensa só no ganhar coisas materiais. Há algo por trás disso aí, né? Que vai vir no pós. Crê como eu e ele crê, né? A gente chama isso de garladão. O que que eu fiz com o meu próximo, né? Qual foi o toque que eu dei para poder mudar a vida dele através do toque, de uma motivação, de uma aula, de um conteúdo que eu fiz? Então, a nossa intenção aqui, pessoal, é de fato ajudar os senhores a mudarem de vida. E todo mundo que achou que os senhores seriam fracassados, que os senhores não iriam conseguir, que não iriam investir a farda, não ia pôr a ponta 40 na cintura, não ia ter estabilidade. Todo mundo que falou que os senhores não tinham capacidade vão ter que engolir os senhores, sejam por bem ou por mal, e não tem que engolir, pronto, acabou. E essa é a promessa de Deus para a vida dos senhores e das senhoras. Agora, não adianta Deus ter uma promessa e você não ir fazer a sua parte. Exatamente. Abraão, sai da sua casa, da tua parentela, e vai para a terra que eu estou te mostrando. Abraão ficou parado, meu povo? Não, vou sair, não, vou ficar aqui. O homem teve que sair, o homem teve que movimentar, teve que ter ação. Então, pessoal, segue o Cabo Henrique. Vai lá no Instagram dele, tá? Tá montando um curso top aí, de mentoria aí. Compra, pessoal. O curso que ele tiver, compra. Recomenda aqui o Cabo Henrique. É policial militar, tem... Tá? Já é cabo da Polícia Militar, já. Tá? Já tem uma porrada de história, uma porrada de experiência. Ok, pessoal? Nesse mundo aí de atividade policial, tá? Cabo Henrique, obrigado, viu? Deus abençoe, cara. Por você participar de verdade mesmo, de coração, viu? Agradeço mais a Deus, cara. É um privilégio você aqui comigo aqui. Deus abençoe a sua vida aí, sua família, tá? Sua filha, né? E é isso aí, vamos pra cima, vamos com tudo, e depois vamos marcar uma live aí para falar sobre o TAF, então, já que a gente trouxe dicas de como passar no concurso, na prova do objetivo, a gente pode marcar uma live que mais tranquilo aí, bacana, né? Pra gente poder trazer algumas dicas pro TAF aí, né? Porque tem muita gente que acha que passou na prova, acabou. Não, eu entro com recurso, como se recurso fosse fato, né? É isso aí. Pra terminar aqui, ó, vou fazer o seguinte, a galerinha, pedir todo mundo aí, ó, temos 130 pessoas pra tirar um print, marcar o meu Instagram e o seu. Filma, já uns 4, 5 aqui já mandou mensagem pra mim aqui no WhatsApp aqui, do pedaço da live, eu vou te mandar. Ah, beleza, já marca o print aí, pessoal, segue. Tudo que é bom, pessoal, você tem que ir atrás. Que não presta, você casca. Que é bom, você compra. Vai atrás e segue. Beleza. Fechou? É isso aí. Então tá bom. Matheus, obrigado. Obrigado. Valeu. Até mais aí. Tchau, tchau. Com Deus. Valeu. Pessoal, obrigado aos senhores aí por participar, viu? Da nossa live aí. O Cabo Henrique aí, um cara extremamente... Nossa senhora, não tem nem o que falar dele. Muito humilde. É um exemplo de um policial militar, né? A corporação precisa muito de gente assim, né? A Polícia Militar em um todo é uma instituição maravilhosa, pessoal, uma instituição linda. Eu não tenho nada para reclamar da Polícia Militar, de maneira nenhuma, nada, jamais eu vou falar mal da instituição que abriu as portas para mim, né? Mas assim, a gente precisa de pessoas assim, pessoal, na instituição, pessoas humildes, de caráter, né? A pessoa que ama o que faz de verdade, sabe? Tem muito servidor público, tem que sair, certo? Essas cambadas de servidor público tem que sair tudo, tem que evaporar, né? Deixar só quem sonha mesmo, quem vibra mesmo, quem quer ser polícia mesmo. Fechou? Senhores, muito obrigado pela participação dos senhores, tá? Vou ver se eu consigo subir essa live aqui pro nosso canal do YouTube, pro pessoal acompanhar depois lá pelo YouTube também. Muito obrigado, de verdade, vocês que acompanharam a live, tem aí a minha admiração. Os senhores têm moral comigo, porque vai dar 11h30 da noite, e os senhores daí eu já tô acostumado, eu vou ficar aqui até 6 horas da manhã. Vou tomar meu banho ali agora, tomar meus remédios, vou ficar aqui até 6 horas da manhã. Mas muita gente aí tá com o olho vermelho, né? Se eu pudesse ver a carinha dos senhores aqui, eu ia ver muita gente com o olho vermelho, cansado, porque trabalhou o dia todo. E eu sei como é que é, pessoal. Eu posso ter certeza que eu não sou melhor que os senhores, viu? Minha vida também é muito corrida, muito difícil, cada um com as suas dificuldades. Mas pode ter certeza de uma coisa, vale a pena. Ok? Muito obrigado mesmo. Se você tem interesse em adquirir qualquer curso preparatório, se você não é aluno nosso, e tem interesse em adquirir qualquer curso preparatório nosso aí, só ir no Instagram aí, pegar no WhatsApp, me chamar. A gente trabalha com preparatório para concurso público, carreiras policiais,
Tem curso EJA, tem curso superior sequencial de gestão de segurança pública e privada, tá? Muito obrigado mesmo pela participação dos senhores. E, pessoal, se amem. Se amem. Coloquem na cabeça dos senhores que os senhores são foda, ok? Eu repito, os senhores são a imagem e semelhança de Deus. Carregue isso para a vida. Eu sou a imagem de Deus. Eu faço o que eu quiser. Eu posso ser o que eu quiser. Eu posso ser o que eu quiser. Ah, é na polícia que eu quero passar? Então eu vou passar. É na polícia civil? Então eu vou passar. É na polícia penal? Eu vou passar. Pode demorar um ano, pode demorar dois anos. Eu vou passar, porque eu sou a imagem e semelhança de Deus e eu vou estudar para passar. Carreguem isso, pessoal, no coração dos senhores aí, tá bom? Deus abençoe a todos. Muito obrigado de coração pela participação dos senhores. E até mais, pessoal. Obrigadão.